Oi, povolinhos temperados de amor que saboreia gostoso. A receita que eu trago hoje aqui no canal é uma receita muito consumida por nós brasileiros. Logo pela manhã, ao longo do dia, nós fazemos uso dessa bebida que é o café e ela também é conhecida mundialmente. Podemos fazer uso dela de várias formas, tanto gelada como quente. E hoje aqui no canal eu trago de uma forma gelada, simples de preparar e que fica muito saborosa. Então, vá na cozinha. Pega os seus ingredientes, coloca o seu avental e vamos para a receita. Aqui no liquidificador eu vou colocar o café solúvel, eu vou usar 4 colheres de sopa. Quatro colheres de sopa de água quente. Vou bater um pouquinho. Só até misturar. Então aqui eu tenho ovo maltino em creme, vou estar sujando aqui a taça só para poder fazer uma decoração, mas esse aqui é opcional. O ovo maltino aqui é bem gostoso porque ele tem essa crocância. Mas aqui, se você não encontrar o cremoso, você pode estar colocando chocolate aqui na borda e tá polvilhando o ovo maltino em pó. Então aqui já terminei de decorar as taças. Faz aí do seu jeitinho, que eu sei que vai ficar lindo e vai chamar bastante atenção para ficar mais apetitoso ainda. Vou reservar aqui do lado e vamos continuar a receita. Então aqui no liquidificador vou colocar 2 colheres de sopa de achocolatado de boa qualidade, ver o que você mais gosta. Quanto melhor, mais gostoso vai ficar. Aproximadamente 4 colheres de leite condensado, mas esse aqui vai ser a gosto. Você vai ter que estar provando aí para ver como é que tá o sabor do doce. E 1 colher de sopa de ovo maltino em creme. Então aqui eu vou colocar o leite que tá bem gelado. Eu coloquei no congelador, ele tá bem gelado mesmo. É importante que o leite esteja bem geladinho. Olha, o meu aqui até formou essas pedras de gelo. É assim mesmo que tem que ficar, bem geladinho. Vai ficar aquele café cremoso, bem cremoso mesmo. Vou tampar e vou bater. Então aqui é o momento de provar se tá bom de doce. Se não tiver, continue colocando mais um pouquinho de leite condensado ou açúcar. Aí vai ficar o seu critério. Então aqui eu vou colocar na taça. Aqui na manga de confeitar eu tenho chantilly, que eu vou estar decorando aqui na parte de cima. E foi essa receita aqui do canal, café cremoso para esses dias bem quentes, que vai super combinar. E se você está gostando dessa receita, não esqueça de avaliar o vídeo para me deixar aquele like, que é muito importante. Se você é novo por aqui, eu te convido a se inscrever. Aqui abaixo vai estar escrito em vermelho. Esteja se inscrevendo, clica no sininho, em todas as opções para você não perder nenhum vídeo por aqui. E foi essa receita. Espero que gostem. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Vou ficando por aqui. Deixe seu comentário abaixo do vídeo. E se você gostou dessa receita, compartilha nas suas redes sociais. No WhatsApp com os amigos para me ajudar na divulgação do canal. Então vamos ver aqui de pertinho a cremosidade. Olha que delícia! Olha com esse chantilly. Olha se isso não tá bom.
vou provar. Que delícia, meu Deus. Nesse calor que tá fazendo. Super combina. Faça aí na casa de vocês, que vai te surpreender. Fica muito bom esse café cremoso. Fico por aqui. Te espero no próximo vídeo. Tchau!